Vou dar uma olhada no Recon aí, pessoal. Pessoal, defesa, estamos perdendo. Sim, necessitamos apoio, já estamos colapsando. Able Squad, Able Squad. Muito vocês, Fox. Los que vayan muriendo aparezcan en flag porque perdemos la defensa. Fique Under mais se lançar com esse tanque. Under mais ela passa. Nosso tanque. O tanque está camperando, não quer avançar. Está na casa abandonada do ponto de novo. Por favor, los que vayan muriendo, vayan a defender. Hicimos ese garry para que vayamos a atacar un par, no a todos. Bueno, jogos. Estou matando os inimigos aqui atrás aqui de vocês. Já mando um suprimento aí pra vocês em cima de isso aí. Aguenta aí. Assim que possível, manda supply aqui. Tá, peraí, peraí. Ah. Supply caminho. Vou tentar poner um garrison dentro do ponto. Já mandei esse míssil dentro. Fleck, constrói mais um Garrick. Ah, Garrick. Algunos de los que están muriendo de ellos están volviendo a defender el punto E. Garrison puesto. Supply commander no White Station, assim que possível. Não, já mandei já, já tá caindo já. Tanque inimigo em tanque, quarentena. Copiado. Dale, capturen, capturen, genio, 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 ta, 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 gol. Tienen suministro, tienen suministro. Buenísimo, buenísimo. Necesitamos apoyo para la defensa. Aquí, ahí, mantengan la zona. Ahí, ahí, ten, Garrison, ahí, ten, Garrison. Que corra, que corre la gente de defensa, rápido. Diga. Claro, vengan acá directo. Ahí, ten, Garrison. Comí un tanquetazo, ahí cayó los suministros, ¿eh? Puede ser el Garrison, viola. ¿Qué puede ser que haya un tanque en el station? Ahí va el tanque. Patrulla ahí si se queda defendiendo. Todavía hay mucha presencia enemiga en la zona. Oh, Kilo, Kilo, Charlie, Fox, construyó Gary, pues ya mandé. Asaltante, ¿puedes hacer el Garrison ese en F7?
assaltante, a gente precisa de mais garrison em Aid Station. Assaltante! Construiu o Gary ainda? Oxe. Assaltante! Não puso garrison? Não, ainda não, não consigo, não sei porquê, constrói aí, pô. Charlie, Kilo, Alpha. Tengo un Tiger al lado mío. Preparo y voy para allá. Salva para la derecha y Fox. Artillería, marca de tanque. A la cabeza de Punk. Aí, já agradeço. Thank you. Kilo, Charlie, Fox, constrangue aí, por favor. Vocês estão do lado do supply. Ah, não é possível, eu tô chegando e já consegui esse gear. Oxi. Commander, a gente precisa muito mais garrison. É, cara, comandante, sim. Pô, mas pô, eu colaboro pra tentar construir, dar um up aí, pô. Rodei o mapa inteiro pra poder chegar aqui e poder construir o gear pros caras. Garrison, inimigo descoberto. Spawn aí de uma vez. Eu vou avançar um pouco e vou te pedir supply aí pra Garrison. Tá, eu vou ficar na defesa aqui com esse Gary aqui, que é o que temos aqui. Lobby. Manda um supply em mim aqui, ó. Em mim aonde? Já peço, só um pouquinho. Kilo, deixa eu achar onde é que você tá. Ah tá, achei você, tô mandando em cima seu. Ó, bombardeia o caminho aí, bombardeia o caminho. Cuidado aí, olha o mapa. Esse bombardeio aqui impediu eles de avançar. Bacana. Show. Comandante, veja se você tem um air hatch pra gente pressionar lá na frente. Able, put down a garrison. Bueno trabalho, rapazes. Eu não consigo pôr garrison aqui, tá muito perto do... Pô, relaxa, região de tempos, três gears aqui em defesa. Aqui, beleza, se alguém quiser fazer nudo, seria. Aperta sim, pessoal. Esse cara é um hacker, esse nome, não sei. Aperta aí essa.
A ver qué tipo de hack tiene supuestamente. Me parece que ustedes son mancos y te dicen que tiene hack porque no, le puedo, no lo pueden matar. Gente, pueden hacer Garrison está atrás mío, pero se me dio el mapa y no. Commander, se tiver bomb run ou strafe run da marca King, tem infantaria e observer, estão vindo dali. A marca King, tá, eu tenho aqui o strafe run, vou mandar uma ali. É, manda aqui o strafe run entre o meu observer e o meu infantry. Reparo. Harrison creado. Venga, ahí vamos a romper el gas que tiene eso detrás. 6 minutos, 6 minutos. Hay un Panther haciendo el punto. Tem un Panther aqui, ó. Tem un tanque, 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 tanque. El tanque está rushando, el tanque está rushando. Defenda, defenda. Suprimentos inimigos na marca King, observe. Puxa, agora não tem mais nada aqui. Vou mandar um recon pra vocês aí, rapaziada. Ok. Não, já mandei, já mandei. Olha o mapa. Olha o mapa, tem na área.
falta 2 minutos, rapaziada. Cadê? Igor, na escuta, continua focando ali o teu tanque. Precisamos bombardeio acá na zona. Bombardeio, bombardeio. Que não bombardeio, não tem bombardeio. Igor, na escuta. Manda atacar, comandante, que tenemos, ya bajamos Garry de aquí, enemigos. Lo veo. Bom trabalho, pessoal, bom trabalho, GG. Jeje, muchachos, excelente partida. Pasamos del anterior a un fracaso a esta una victoria aplastante. Bien la defensa, amiguito. Muchas gracias. Yeah.
tanque, tanque enemigo acá. Vamos, muchachos, avance porque estamos solo acá.
muchachos, avancen, si nos vamos a flanquear el tanque y somos boletos. Son destruidos al norte del granero, no tienen refuerzos cerca. El único punto de aparición que tenían quedó eliminado. ¿Tanques? ¿Puedo decir? No, no escucho más tanques, no escucho más tanques. Hay un, me parece que hay un light tank, me parece. Sí, hay un light tank. Ah, no, no, eso. Muchachos, tengo uno, uno P de mi marca. Si el tanque nuestro que tire la casa esa que el granero de dos pisos.
el enemigo marcado. Vamos, muchachos, avancen, porque son ellos son 10 menos, avancen. Vamos avançar, tem um tanque lá dentro, cara. Tem que destruir esse tanque aí, cara. Agora, né? Muchachos, el Garrison está en la marca. Está justo en la marca, si alguien está por ahí que lo pueda deshabilitar. Tienen suministro, tienen suministro. Alguno que se cambie.
Petro, tengo carril hundido, tanque, lo voy a dejar marcado. Están marcados. Están como marcados. Dos tanques enemigos en la marca. La marca que de E está lista, es precisa.